o vídeo gravando pra vocês, mostrando o boi que meu avô comprou. Ele comprou um boi pra ficar pras vacas, né? Tipo, se é um boi novo. Não é um boi velho. Um boi, assim, ó. Um boi novo, não é um boi velho. É aquele ali, gente. Não sei se tá pra vocês verem. Esse pintado aqui, gente. Esse é o boi. Calma aí. Vocês vão perguntar se ele é bravo, é manso. Ontem eu passei com meu pai ali e ele não fez nada, né? Tipo assim, ele não pode arriscar, né, gente? Porque todos os bois a gente pode arriscar, né? A gente não pode ficar brincando porque é perigo, né? Ele pode vir assim qualquer hora, né? Mas é, eu achei ele bem bonito também, é um boi novo, ele é um boi do tamanho das vacas também, que dá certinho vaca, mas pra aquela vaca ali, a preta, que eu vou mostrar pra vocês. Aquela vaca preta ali, aquela lá dá o dobro desse boi. Agora essas vacas são tudo do tamanho dele mesmo. Ali tá meu tio, meu avô ali. Meu tio tá pegando o cama de frango ali. Então foi isso, gente. Eu vim só mostrar o boi. Se der mais tarde, eu mostro pra vocês mais. Porque ele é arisco. A gente chega perto dele e sai correndo assim. Sai correndo. Ele é muito arisco. Mas assim, né? Eu vou comprar porque eu precisava. Ele tinha. Eu acho que tem umas fotos aí do boi que meu avô tinha. Um boi bonito. Que ele é. Que as vacas pegou tudo cria dele. Saiu um bezerro bonito. Esses bezerrinhos aí. Então, é tudo dele. Mas aí meu avô vendeu, né, com um preço barato. Meu avô vendeu, mas é, não valeu a pena, arrependeu, mas agora já foi, né, gente. Então, meu avô comprou isso daí, né? Mas acontece, né, gente, as coisas assim, né. Mas eu vim só mostrar ele pra você, pra vocês. E se der mais, aí mais tarde eu gravo uma pra vocês. Ele aqui, ó. Aí ele, ó. Ele é um pouco arisco, gente. A gente chega perto dele e sai voando e correndo. Ele tem a cara achatada. Não, ele tem chifre, mas tipo assim, meu povo comprou do homem ali do lado ali. As vacas aqui, as vacas adoram ter boi no pasto. E daí esses dele ficou berrando por causa que não é acostumado no pasto, né? Mas vai acostumando. E os bezerros também das vacas estão tudo apartados já, que meu avô vai levar pro outro pasto, gente. Não tá, gente, eu queria gravar no outro pasto, só que é pra lá da pista, né? Não tem como gravar lá também. Mas se Deus quiser um dia, se a gente for lá, daí eu gravo pra vocês. Ó o boi ali. Então, gente, porque o outro lado da pista lá tem, acho que, dois bezerros, dois boi, né? Dois boizinhos e duas vacas. Chifrudinha, pra quem conhece no canal, chifrudinha. E a pintadinha, a outra pintadinha. Daí meu avô vai levar os, acho que, cinco bezerros que tem aqui. Um, dois, três, quatro. É, cinco bezerros. É quatro pequenos e um grande, né? Que é da preta lá. Ó, vaca aqui, ó. Daí o boi deitou agora um pouco pra descansar, né? Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Dê seu like aí, tá bom? Se inscreve no canal pra ajudar eu, tá? Também tem bastante vídeo aí que eu tô postando pra vocês, tá bom? Tchau, obrigado!